um pouquinho diferente, mas eu não deixo de estar aqui com vocês. Deixa eu ver aqui também no meu computador se já estou ao vivo para acompanhar o chat. Estou, maravilha! Vou acompanhar aqui então o chat com vocês. Vão entrando aí. Deixa eu só dar uma pausa aqui. Hoje está tudo diferente, já já eu vou explicar por quê, tá bom? Deem sinal de vida aí, digam que se estão me vendo bem, se estão me ouvindo bem, para que a gente possa continuar, tá certo? Vou aguardar um pouquinho vocês. Tim, tim, essa é a nossa maravilhosa sexta número 39. Uau, número 39. A gente sempre acompanha esse conteúdo com o caderno de quem ama costurar papel, que eu ensinei aqui numa maravilhosa sexta e também distribuir, né? Tá disponível para vocês o PDF para fazer esse caderno e acompanhar junto comigo essas maravilhosas sextas. E a de hoje vai ser especial sobre livros de encadernação. Eu vou contar um pouco da minha história com esses livros, né? O quanto foi representativo na minha história na encadernação. E vou indicar vocês também alguns livros, alguns que vocês são mais acessíveis, fáceis de encontrar, outros nem tanto, mas valem a pena. Os que existem em português, que é uma pergunta que muita gente me faz. Então, venham pra gente fazer essa aula juntas, tá? Deixa eu ver aqui se tá tudo bem, porque hoje eu tô sozinha, gente. Então, eu preciso do feedback aqui de vocês. Ó, Maria Lenilza me deu bom dia. Ei, Maria Lenilza, primeira da bom dia aqui, você me encontrou, né? Hoje tá diferente, porque eu tô sozinha aqui. E aí, não tinha antes, né? A thumb, tudo bonitinho, mas a gente vai se ajustando aqui, vai se encontrar, tá certo? Maravilha! Vem chegando, lindezas! Deixa eu dar pausa. Bom, Maria Elisa, tá me vendo bem e me ouvindo bem, então? Manu, Lisandréia, Beth, pronto! Todo mundo chegando, todo mundo me encontrou aqui. Que bom, gente! Só para vocês entenderem o que tá acontecendo hoje, que tá um pouquinho diferente, Jorge viajou, então eu tô sem meu CEO, diretor, sócio aqui do meu lado, para, né, cuidar de toda essa parte da tecnologia, como a gente faz sempre, com muito carinho para vocês. Então, como eu tô sozinha, a gente vai ter uma diminuição dessa qualidade aí de imagem, de tudo, mas não vai ter nenhuma diminuição do conteúdo, da alegria, do amor e do carinho que eu tenho de compartilhar o que eu sei com vocês, tá bom? Então, eu tô aqui direto do celular hoje. E o assunto de hoje são livros de encadernação. É um assunto que vocês me pedem muito sempre. Indicação de livros, quais são melhores de ter, pra quê, quais que você indica, onde comprar, quais são em português, né? A gente vai responder essas perguntas. Mas antes eu vou falar um pouquinho como é importante os livros na nossa vida como encadernadora, né? Os livros, assim como os cursos, as pessoas, as referências, toda essa nossa pesquisa que a gente faz em vários lugares, livros é uma fonte muito importante dessa pesquisa e a gente não pode ignorar, não pode deixar de ter. A gente merece sim ter alguns livros para consultar, para aprender, para ampliar, né, esse horizonte, esse olhar na encadernação, tá bom? Então vamos lá, olha só. Para quem não sabe, não me conhece, muito prazer, meu nome é Tereza, mas pode me chamar de Tê. Eu sou Tê Pires, designer de formação, encadernadora de coração e sua mentora nesse maravilhoso mundo de quem ama costurar papel. Toda sexta-feira, às 9 horas, tem um aulão ao vivo aqui no YouTube, onde eu trago algum assunto que seja importante nessa jornada, nessa caminhada da encadernação manual, nessa encadernação com leveza, liberdade e amor, que é essa encadernação com costura exposta, que eu sempre faço com muita liberdade, com muita leveza, com muito carinho, e que estimula a nossa criatividade, a gente ser nós mesmas, e os livros têm tudo a ver com isso. Se não fossem esses livros, eu também não teria chegado a essa encadernação, não teria chegado a esses resultados e não teria feito, né, essa encadernação que eu faço com já 14 anos. Então, se você está chegando agora, seja muito bem-vinda para conhecer esse jeitinho de encadernar, um pouquinho diferente, mas muito criativo, colorido, inovador, livre. Então, fica aqui com a gente para você conhecer mais. Espero que você goste. E se você já me acompanha aí há muito tempo,
Vai ser muito bom porque eu vou apresentar hoje para vocês alguns livros que vai realmente fazer uma diferença aí na sua vida e porque fez na minha. Então eu te garanto que pode também fazer uma diferença na sua, tá? Esses conteúdos aqui, semanais, todas as sextas às 9 horas, eu sugiro que você acompanhe com o caderno, para que você registre e não esqueça mesmo. A gente não pode confiar na nossa memória esquece a maioria das coisas. Então, se a gente tem um caderno para anotar, e hoje é essencialíssimo, né? Porque hoje eu vou dizer nomes de livro, tal, autores, então, para você ter a sua lista aí de livros de encadernação, para você fazer o seu planejamento de quando vai conseguir tê-los, tá? Então, pegue o seu caderninho. Esse caderninho ele acompanha tanto o meu conteúdo de podcast T, que é toda quarta, no canal do Telegram. O link está aqui embaixo, se você quiser. Quanto às maravilhosas sextas, que é toda sexta aqui no YouTube. Então, a gente tá aqui, ó, quarta-feira. Quarta-feira eu já anotei aqui meu podcast T, que rolou, que era sobre a coragem de ser você mesma. Inclusive, muito legal e linkado com a aula de hoje. E aqui eu vou anotar a sexta de hoje, que é a sexta número 38. Acho que é a sexta número 38, gente. Eu falei 39, mas tá errada. É a sexta número 38, tá bom? Maravilhosa sexta número 38. Sobre livros de encadernação. Bora lá, como é que vocês estão? Vai falando aí no chat comigo pra eu saber, beleza? Deixa eu ver aqui se tem mais ainda alguma coisa aqui no chat. Que eu acho que tava pausado, não tava vendo, ou tá parado mesmo? Vocês estão paradinha hoje? Estão desanimadas? Manda aí o chat pra eu ver, gente. Pra vocês me acompanharem aqui, porque eu tô sozinha mesmo. Nem Jorge tá aqui, preciso de vocês no chat. Aqui você só tem a ganhar, é isso. Pronto. Então tá, tô vendo que vocês estão aí. Bárbara, show. Então vamos lá, galera. É o seguinte. Primeiro eu queria contar para vocês um pouquinho dessa minha trajetória e como os livros foram importantes nesse meu caminhar, né, nessa minha história na encadernação. Quando eu comecei em 2009, eu não tinha muito acesso a conteúdos em geral. Eu aprendi encadernação numa aula presencial em Brasília com uma aquarelista. Ela nem era especialista em encadernação, mas ela me ensinou muito bem o meu primeiro caderno, que eu até guardo ali com muito orgulho. E era uma época que não tinha muito conteúdo. Acho que o único conteúdo que tinha, e não era conteúdo no sentido de ensinar, era o Flickr. Era uma rede social que tinha alguns trabalhos de algumas pessoas que já estavam fazendo isso, mas era só fotos, né, dos trabalhos e enfim, você ficava meio perdido nisso tudo. YouTube, Instagram, nada disso tinha, ainda mais o conteúdo que tem hoje, né, como essa aula, por exemplo, que eu ofereço toda semana, não existia isso, não tinha ninguém ensinando. Para não dizer que não tinha ninguém ensinando, né, no mundo, porque é muita gente, então é muito complicado você falar isso. Você conseguia achar alguns vídeos no YouTube, mas sempre em outras línguas. Eu não lembro nem que língua eu aprendi a fazer minha primeira cópia num vídeo no YouTube muito ruim, que a proposta dele nem era ensinar. Ele estava fazendo e ele filmou ele fazendo, entendeu? Não era muito didático. Mas eu consegui fazer. Eu fui acompanhando, pausando o vídeo e tal, e fui fazendo. Claro que ficou muito ruim, mas pra primeira tá tudo certo. Não era muito fácil ter esses conteúdos realmente. Nem curso. Em Brasília não tinha curso pra gente fazer. Existia os de encadernação comercial, né? Por exemplo, você faz curso no Senai, essas coisas pra monografia, encadernar monografia, só que não era o que eu queria. Não era isso que me atraía, né? Então a gente foi atrás, né, de onde encontrar, como fazer curso. A gente viajou para São Paulo para fazer curso. A gente trouxe gente de fora para Brasília para dar curso para gente e também para as pessoas que queriam lá em Brasília nessa outra pegada de encadernação. E assim a gente foi aos pouquinhos crescendo. E aí os livros eles foram fundamentais porque a gente logo começou a pesquisar livros na Amazon para a gente conseguir comprar, porque todos eram importados, não existia nada em português, né, nesse sentido de encadernação mais artística, tá, gente? Quando a gente fala de encadernação tradicional, comercial, de monografia, capa dura, lombada escondida e tal,
Isso tem porque isso é tradicional. Então, isso tem sim muita referência em português. Então, se você quer estudar essa encadernação mais tradicional, é outro caminho. Mas essa encadernação mais artística, costura exposta, mais moderna, mais livre, não tinha nada aqui. Então, tudo era importado. E a gente começou a investir nisso pela Amazon, né? Hoje eu tenho uma pilha de livros aqui, ó. Tenho esses, mas esses aqui, não sei se vocês estão vendo, ó. Tem esse aqui, eu separei porque pela lógica que eu vou mostrar para vocês. Eu tenho hoje essa pilha de livros, mas ela foi. Ai, consigo nem carregar! Mas ela foi construída, né? Ela foi sendo investida nesses 14 anos. Então, quando vocês olhem aqui, vocês não achem que vocês vão ter isso esse ano, né? Vocês vão começar também a construir a biblioteca de vocês. Quem já começou vai continuar. Quem não começou ainda vai fazer um planejamento para isso. Vai ver os que estão com preços melhores. Vai ficar de olho em sebo, que é bem comum em sebo aparecer livros interessantes de encadernação. E mesmo eu com tudo isso, eu quero investir mais, porque tem muitos livros interessantes, estão sempre surgindo novos. E acho que é um investimento que vale muito a pena, tá? Que tira a gente da tela, do Pinterest, do Instagram, a gente vai além, a gente vai mais profundo com os livros. Então foi o que aconteceu, a gente foi investindo em livros aos pouquinhos, pra gente conseguir ter uma biblioteca que nos ajudasse a aprender junto. Isso foi fundamental, porque no Brasil a gente tem poucas pessoas que fazem encadernação e ensinam como as pessoas de fora. Existem muitas pessoas boas aqui no Brasil, muito boas de encadernação, mas mais tradicionais, tá? Eu diria que as melhores pessoas aqui no Brasil que ensinam encadernação, elas são realmente numa encadernação mais tradicional, né? Mais de lombada fechada, de costura escondida, de encadernação para livros, né? Que é esse estudo da encadernação mais tradicional mesmo, mais oficial. Mas nessa outra área mais artística, essa outra área mais livre, de costura exposta, que valoriza isso, entende o valor disso na encadernação, a gente tem muitas poucas pessoas. E isso atrapalha muito quando você quer se formar nessa área. Porque você acaba achando que não existe esse caminho, que tá errado, que não pode, né? A encadernação tradicional, ela tem muitas regras e precisa mesmo ter. Mas é que a gente faz, a gente pode realmente se libertar de muitas regras e fazer com mais liberdade, com mais leveza, com mais arte. E aqui no Brasil, isso até hoje ainda é um problema para muitas pessoas. Então você fica achando que você tá num problema, mas você não tá. Quando você começa a olhar para o mundo, ainda bem que eu olhei para o mundo lá atrás, você começa a ver que tem um monte de gente fazendo outras coisas que aqui no Brasil, teoricamente, dizem que é errado. A gente tem uma cultura muito colonizadora aqui e a gente tem que tomar cuidado com isso. A gente não ser essa pessoa que simplesmente só reproduz alguma coisa que alguém veio aqui enfiando na nossa cabeça como certo e pronto. Então, a gente tem que tomar cuidado com esse papel, né, de colonizados que a gente tem, nem de colonizadores, de colonizados. E eu acho que isso reflete um pouquinho também nisso. Quando você vai olhar para fora, e ainda bem que hoje também, até no Pinterest e no Instagram, isso é muito acessível, até no próprio YouTube, você consegue ver trabalhos incríveis, pessoas super famosas, importantes e referências na encadernação que não fazem nada de tradicional. Então existe esse caminho, ele é possível, ele existe há muito tempo e existe muita bibliografia sobre isso. Então isso foi fundamental para mim, porque os livros eles me deram essa força de continuar, entender que eu posso trilhar esse caminho sim e que não precisa ser o caminho tradicional ou o caminho que a maioria está fazendo ou o caminho que as pessoas acham que é o único certo, tá? Então os livros ele me deu essa autoridade, os livros me deu essa segurança, o livro me deu essa leveza para eu continuar essa jornada e continuar até aqui. Então, considere essa maravilhosa sexta uma, como é que eu posso dizer? Uma aula de libertação mesmo, sabe? Uma aula muito incomum, inusitada. Você não vai ver, as pessoas indicando livros de encadernação assim. Porque aqui no Brasil as pessoas só indicam livros de encadernação de fundamentos, né? E não precisa ser só isso. Ele pode ser isso também, ele precisa, todo mundo que encaderna tem que ter fundamentos, obviamente, mas não é só isso. Encadernação não é só isso, tá certo?
Então, por isso que eu acho muito importante trazer esses outros livros para vocês também, certo? Bom, como eu disse para vocês, a gente investiu em livros importados, porque não existiam livros nacionais na época. E aí, isso é um problema se você não entende inglês, né? A maioria está em inglês. Eu só tenho livro em inglês, mas existem muitos livros em espanhol e em francês. Como eu não domino espanhol e francês, eu acabei investindo mais nos livros em inglês, tá? Camila, para mim livros serão importantes, mas por mais digital que o mundo seja. Sim, eu vou comentar sobre isso, sobre como é diferente você pesquisar em livros do que você pesquisar no Pinterest, no YouTube, no Google. Existe muito conteúdo bom na internet, seja no próprio Google, em blogs, seja no Pinterest. Pinterest é uma fonte de inspiração enorme, seja no próprio Instagram, né? Vários artistas desses livros estão no Instagram também. Mas é diferente quando você está vendo um livro. O seu processo criativo é diferente. E a gente também tem que saber valorizar isso, né? Para quem ainda não é do Bora, esperamos por você no maior movimento da encadernação. Vixe, eu do prédio ao lado, não consigo ouvir nada. Eita, Dan, às vezes acontece mesmo que a gente também, de vez em quando, tem umas reformas que tira a gente do sério. Mas bora lá, né? O que eu queria mostrar primeiro para vocês, que eu sei que a primeira pergunta que vocês fazem sempre é: existem livros em português? Então, assim, tem melhorado muito isso, tá? Melhorado bastante. E eu vou apresentar alguns que já tem aqui em português, para vocês pelo menos já começarem a ter acesso se você não entende nada de inglês, de outras línguas e tem dificuldade. É uma alternativa, porque também não adianta nada você ter um livro e não entender nada, né? Ler só as figurinhas, aí não dá. Então, se você tem muita dificuldade da língua, comece a investir nos que tem em português, mas comece a querer melhorar essa sua comunicação com outras línguas, porque na encadernação anual você não vai encontrar muita coisa hoje em português aqui, tá? Então, comece a pelo menos ficar mais. Ter mais familiaridade com termos em inglês na encadernação, que não são difíceis, né? Você meio que decora ali, ah, isso é isso, e começa a fluir um pouquinho junto com as imagens, né? Com o que está escrito, com o conhecimento que você já tem, você consegue já ir sim, percebendo, mas infelizmente em português não tem muita coisa. O primeiro livro que eu vou indicar aqui para vocês é um livro de amigos meus, parceiros aqui no Brasil. Muito gostoso, muito lindo, e ele é muito bom, principalmente para quem está começando, mas para qualquer pessoa da encadernação, na verdade. Ele é em português, ele é para 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ele ele foi realizado, projetado por 10 encadernadores aqui, que é o livro Loucos por Encadernação, tá bom? Loucos por Encadernação é um movimento liderado pelo Luiz Massi, tá? Ele começou primeiro com Loucos por Papel, depois a gente veio com Loucos por Encadernação. Eu ajudei ele no primeiro encontro presencial que teve. Já teve um segundo encontro presencial, 10 encadernadores fizeram esse livro aqui. Então, esse livro, ele é em português, ele tem toda uma parte inicial de fundamentos muito boa pela Rosana e. Ué, Rosana Chat, pronto, Rosana Chat. E além disso, tem 9 projetos, porque a Rosana é essa parte de fundamentos, tem 9 projetos de cada um ensinando passo a passo como fazer. Então ele é um livro assim, completo no sentido de, poxa, você vai ter toda essa parte de fundamento inicial e você ainda vai conseguir fazer 9 projetos com 9 encadernadores. Então ele todo em português, muito visual também, ó, pra vocês terem uma ideia, ó. Esse passo a passo, ele é escrito e fotografado, tá? Ele é muito, muito visual. Então, ele é um livro que ajuda muito, que destrava, que pode te ajudar a começar. Tem coisas que às vezes a gente aprende, mesmo em aulas, e quando lê é diferente. Quando acompanha um passo a passo lido e com foto, outras coisas vão sendo captadas pelo nosso cérebro, tá? A gente tem formas diferentes de aprender, e mesmo que você aprenda melhor por uma forma, quando você tem outros tipos de formas de aprender, você aprende mais. Então é uma ótima forma de você começar em português, tanto a parte de fundamentos e com 9 projetos incríveis de amigos, parceiros meus, tá bom?
Olha aí, ó, já tenho o meu todo autografado, que delícia. Pois é, muita gente teve possibilidade de comprar esse livro, isso é muito bom, tá? Isso é muito importante pra gente começar a ter livros de encadernadores brasileiros que têm, né, também mais olhares diferentes para encadernação, publicado em português. Isso é muito significativo e importante. A gente tem que valorizar, tá? Nossa própria construção, né, de conteúdo no sentido de livros, tá bom? Massa. Bom, continuando os livros em português, tem um que ele não é específico de encadernação, mas eu gosto muito, ele é mais ligado para quem quer ter uma editora, tá bom? Para quem quer ter uma editora, mas tem também encadernação nesse livro. Esse livro é muito bom e é em português, tá? É da editora Rosari, livro independente, né? Indie Publishing, um guia para autores, artistas e designers. Ele vai falar, isso é muito bom para quem quer fazer livros em pequenas tiragens, sabe? Livros mais de edição limitada, tá bom? Então, se você quiser uma editora menor, uma editora independente, esse livro é bem interessante, vai te dar também todo um repertório para isso. Quando eu investi nele, eu tinha essa vontade, era um sonho que mudou depois de ter uma editora independente. Inclusive, era um sonho meu e da Vanessa, na época das papeleiras, e é um sonho que ela levou para ela quando a gente decidiu fechar as papeleiras, né? Cada um seguiu seu caminho e a Van hoje tem uma editora independente, uma editora menor, porque era um sonho nosso, que depois acabou sendo mais dela e outros meus, acabou sendo mais meus. Então, esse livro ele vai falar muito sobre isso e no final, já que a gente está falando mais de encadernação, no final ele vai ter um módulo, né, um capítulo para falar de encadernação. Então aqui ele começa a falar de tipos de encadernação e ele vai falar de vários, e ele inclusive entra um pouco em costura também, tá bom? Ele também fala de fundamentos, ele também ensina a fazer algumas coisas. É bem interessante também. Ele é bem básico, mas de novo, é em português. Então, valorizando nossas publicações em português que falem de encadernação. E para quem tem dificuldade de língua, eu acho que vale a pena também. Principalmente se você também gosta desse outro assunto de editor independente. Eu tô vendo que estão perguntando o livro. Esse aqui é Loucos por Encadernação, o livro, tá? É isso mesmo, o nome do livro. O nome do livro é o nome do movimento, do grupo mesmo, né? Que já teve encontro presencial, já teve curso online, eu participei do curso online também, já teve dois encontros presenciais, teve um curso online, e aí eles fizeram o livro também, uma parte, né, da turma, tá? Loucos por Encadernação, o livro, é o primeiro que eu indiquei em português. A Produção de um Livro Independente, editora Rosari, foi o segundo que eu indiquei em português, e ele não é só sobre encadernação, mas tem também no final. Se você também gosta dessa parte de editora, vale a pena. E tem um outro livro em português, que o meu é em inglês, mas existe a versão em português, então vou te explicar. Posso até pesquisar aqui, mas acho que vocês acham fáceis também. Little Book of Bookmaking. Esse é o meu é em inglês, porque quando eu comprei só tinha em inglês, eu quis comprar logo. Porém, ele existe em português, ó. Vocês procurem aí, ó, a autora Charlotte Rivers. Esse livro você vai achar ele em português também, tá bom? E esse aqui é um livro assim bem tranquilo, bem simples, nada demais assim no sentido de se aprofundar muito em uma coisa, mas ele tem muitos exemplos bacanas do mundo inteiro, inclusive do Brasil. Tem várias pessoas que a gente conhece que estão aqui, tipo a Gabi Irigoyen, sabe? É muito legal isso, né? Você vê pessoas também que você conhece, que você já teve aula, que você já encontrou, que você já fez parceria, aqui nesse livro, né? Mostrando os trabalhos. Então, ele tem, como a maioria dos livros, uma parte inicial de fundamentos, nomenclatura, né? Ferramentas, toda essa parte inicial. E aí ele começa a entrar em vários trabalhos de vários encadernadores no mundo, tá? E ele também explica como faz os projetos. No final tem todo um guia para isso também.
E é muito legal para você conhecer os artistas e para você explodir a cabeça de sair dessa mesmice da encadernação tradicional, que a costura tem que ser fechada, que tem que ter. Não tem que nada. Você pode criar, você pode fazer como você quiser, abre a cabeça. Eu acho que uma das maiores coisas que esses livros me dão é isso, é entender que a gente pode criar e fazer coisas incríveis e não ficar tão presa e rígida às regras da encadernação tradicional. Principalmente se você não está fazendo um livro, né? Depende muito do seu propósito, do seu projeto, do seu estudo, mas esses livros assim libertam. E esse aqui é o único que existe em português e que vale a pena vocês acessarem também, tá bom? Se alguém souber o nome desse livro em português, coloca no chat, por favor. Alguém sabe? A gente tem mais de 50 pessoas aqui, me ajudem. Dá uma pesquisada nessa autora e nesse título para vocês acharem a versão em português. Vê se consegue achar para mim, por favor. Eu vou agradecer essa ajuda. Gente, vocês estão gostando? Lembra de dar o um joinha aí, ó. A gente tem 50 pessoas ao vivo e só 30 joinhas. Bora lá. Dá o um joinha aí, me lembra. Me ajuda. Melhorando. Muito bom. Tá bom, gente? Então, indiquei esses três livros que eu conheço em português, tá? Existem outros? Existem. Eu tô até com um emprestado aqui da Valéria Marcello. Valéria Marcello me emprestou esse aqui, olha só. Só que, de novo, são livros muito tradicionais, de encadernação mais tradicional. É muito interessante, principalmente se você precisa aprender essa parte mais de fundamentos, né? Então, isso é muito bom. Você vai achar outras coisas de encadernação tradicional, vai ter muita publicação, mas não dessa parte mais artística, tá? Ó, como fazer seus próprios livros? Ótimo, muito obrigada, Kelly. Ó, como fazer seus próprios livros então, tá bom? O nome em português para vocês encontrarem, tá certo? A Paula tá perguntando: tem qual é a editora independente da Van? Chama Letraria, ela tem Instagram, pode dar uma procurada. Letraria, agora eu não lembro se são com dois T's. Dá uma procurada, Letraria Editora, Editora Letraria, eu não lembro agora como é que é. E meu celular tá aqui, eu não consigo ver. Se você não achar, Paula, depois me manda um direct que eu tento te ajudar, tá bom? Show! Vamos lá! Aí o que acontece? Começa a ter alguns outros livros que aí todos agora são importados, tá? Eu não conheço mais em português. Se alguém conhecer alguma publicação em português nessa pegada mais artística, livre, eu quero saber. Então me conta também que eu tenho interesse em saber até para poder melhorar aqui essa indicação de livros em português para vocês, tá bom? Quando a gente fala de inglês, aí vem uma possibilidade enorme de livros. Alguns ainda são tranquilos e acessíveis, e alguns, assim, são extremamente inacessíveis. Eu não sei exatamente por quê. Provavelmente porque são livros que não foram mais sendo impressos, aí eles começaram a ficar raros, né? São antigos, tem poucos no mercado. Então, provavelmente por isso os valores aumentaram muito. A gente teve todo, né, uma questão também do nosso país, o dólar. Então, tem alguns livros que é meio absurdo o valor e por mais que sejam interessantes, não vale. Não dá pra gente achar que o que a gente paga hoje, pelo menos aqui no Brasil, tá? Não sei fora, o que a gente paga hoje no Brasil não tá equivalente ao valor que esse livro tem. Então, realmente, hoje, infelizmente, tem alguns livros que eles não são acessíveis. Como eu falei, eu compro esses livros já há 14 anos, então era outra realidade, eu não paguei o valor que estão hoje. Então não se assustem com alguns livros e tentem buscar em sebos, né, achar essas oportunidades ou quando vocês viajarem para fora, sei que tem muita gente aqui que viaja para fora, ver se encontra livros, né, nos lugares com um valor mais acessível, tá certo? Quais são? Vou apresentar primeiro os que eu acho que são mais acessíveis, que têm valores melhores para vocês. No sentido de que eles ainda estão sendo impressos, ainda está na edição, então eles têm ainda uma oferta que deixa mais acessível aí a compra deles, tá? Esse aqui é um dos mais fáceis de encontrar. Esse aqui você antigamente encontrava na livraria Cultura.
Eu não sei se hoje encontra, porque a livraria Cultura está passando por vários processos, né? Mas é um livro que qualquer boa livraria que tenha uma parte de arte, de manualidades mais desenvolvida, tem. Eu não sei por quê, eu acho que a editora deve facilitar isso, mas é um livro que é fácil de achar nas livrarias. Tanto é que esse aqui eu não pesquisei na Amazon, esse aqui eu achei na Livraria Cultura. Toda vez que eu ia na Cultura, eu ia nessa área, e aí, como é que fala? Aí quando eu vi, eu... Eita, não acredito, um livro de encadernação aqui! E aí eu me encantei, comprei, e ele é bem interessante, tá? Como eu disse, ele é inglês. Porém, ele tem muitos projetos legais, teve costuras que eu aprendi com ele, tá bom? Algumas eu já sabia e aí eu reaprendi aqui, vi que era diferente, e outras eu aprendi aqui. Então é um livro que vale muito a pena, e como ele é muito ilustrativo, mesmo que você não entenda muito inglês, você consegue acompanhar os passos escritos em inglês com as imagens. E aí você consegue fazer muita coisa, tá bom? E como todos, ele também tem no início uma parte mais de fundamentos, ferramentas e tal. Então esse é Making Handmade Books. E ele é da Alisa Golden. Para vocês anotarem aí no caderno de quem ama costurar papel, certo? Então esse vocês encontram mais fácil e mais acessível. Bom dia, minha mentora linda. Bom dia, Lisiane. Esse aqui também, tá bom? É um livro que ele é mais novo, ele tá aí com uma oferta melhor. Então você consegue também comprar com mais tranquilidade, tá? Making Books, ele é do London Centre for Book Arts. É um lugar que existe em Londres, que ele inclusive é aberto para visitação. Se você estiver aí com viagem marcada para Londres, vale a pena fazer este. Isso aqui é um must-see. Você pode ir lá, você pode usar o lugar, fazer aula, passar o dia lá, por exemplo, encadernando tudo isso. E ele é um livro bem tradicional em inglês, vamos colocar assim, tá? Ele não é muito artístico, mas ele é muito bonito. Ele também dá todas essas partes de fundamentos, explica direitinho. Olha, ele é bem ilustrativo, todo em inglês também. E ele dá também toda essa parte inicial de fundamentos e ensina a fazer alguns projetos. Ó, aqui nessas fotos você consegue ver alguns projetos que ensina. São projetos mais tradicionais, mas já um pouco mais modernos também, tá bom? Qualquer livro de inglês que você compre, ele é bom para você já começar a entender os termos em português e inglês. Que aí você vê, né, as imagens, vê os nomezinhos, aí você vai começando a entender quais são os termos usados em inglês para isso, e aí você consegue ampliar suas pesquisas em Google, suas hashtags, né? Quando a gente coloca hashtag em inglês, um mundo se abre pra gente, né? A gente sai daqui, né, só do Brasil, e começa a entender que existem muitas coisas lá fora, e assim você consegue ampliar o seu olhar da encadernação, tá? Ó, esse aqui é um dos primeiros que a gente comprou, também em inglês, e ele é bem tradicional, gente, bem tradicional, porque como eu disse no início que a gente começou a aprender, a gente teve que aprender assim porque não tinha alternativa mesmo. O que a gente achava eram os cursos e livros mais tradicionais, né? Eu cheguei a fazer livro, gente, com pergaminho. Foi assim que eu conheci a cola com CMC. Então, assim, eu entrei nesse universo do tradicional, né? Mas não tão profundo, porque eu não gostava, não era a minha pegada. Então, eu aprendi o suficiente para conseguir, né, continuar com o que eu gostava. Então, esse aqui é um livro muito técnico, porém muito bom, tá bom? Então, esse aqui é um livro que não é caro, ele é acessível, eu acho que ainda é fácil encontrar ele. Handbook Binding, A Manual of Instruction. Aldrin A. Adson, e ele é todo em inglês, infelizmente. Ele é todo desenhado, ele não é fotografado, tá? Ele é todo em preto, tudo, mas ele é muito bom. Então, para fundamentos, para você aprender assim o básico da encadernação, ele vale muito a pena e é bem acessível, tá? Pelo menos era. Espero que ainda seja, tá? É outro em inglês. A partir de agora, eu entro numa seção de livros. Eu vou até falar mais rápido. Se depois vocês quiserem anotar todos, aí vocês voltam aqui e vai dando pausa. Voltem rápido, porque eu não sei se esse conteúdo vai ficar disponível aqui por muito tempo.
Mas os outros, eles são livros mais antigos, que, né, não tiveram reimpressão. Não sei se a editora vai continuar fazendo ou não. Então eles começam a entrar num lugar de raridade e aí é um pouco mais difícil de encontrar. Mas eles são muito bons, muito interessantes. E vou deixar aqui alguns títulos e alguns autores para vocês pesquisarem, tá? Inclusive, um dos meus prediletos estão aqui. Ah, faltou esse aqui, calma aí. Antes de entrar nesse, vou mostrar aqui dois que é muito bom. Estão acessíveis, mas um valor um pouquinho acima. Esses dois livros aqui são os dois do Keith Smith que eu tenho, tá? Keith Smith é um autor que normalmente eu compartilho aqui com vocês, que cria muitas costuras, principalmente a partir de pontos de bordado. É muito interessante os livros deles. Eles não são bonitos, eles são assim, bem P&B, bem passo a passo, bem técnicozinho, mas eles são muito ricos em conteúdo de costura. Passo a passo, eu aprendi muita costura com Keith Smith, eu indico, tá? Eu tenho o volume, esse aqui, ó. Um, dois e três sections, que seriam três cadernos, né? Um, dois ou três cadernos. Ó, já aprende, sections são cadernos. E ele é de encadernação sem adesivo. Ou seja, exposta, que você não passa cola. Adesivo é quando, né, você faz a costura e passa a cola, mete um monte de coisa na lombada e esconde ela. Aqui, ó, Keith Smith, que é um encadernador super, né, reconhecido. Ele tem dois volumes de... sem cola. Então, esse aqui é um que eu tenho, é o volume 2. E esse aqui é o volume 3. Na verdade, ele tem 3, então. Ele tem 3. Esse é o volume 3 e volume 2. Ele tem o volume 1 também de não adesivo. Fora outros que ele tem. Ele tem uma biblioteca enorme de livros, ó. Aqui atrás tem vários, ó. Então, ó, não adesivo é até o 5, na verdade, ó. Nem conheci. Ele tem muitos livros. Não são baratos, são livros caros. Você pode comprar diretamente com ele, então, também. Se você for buscar o site do Keith Smith, você vai ver que você pode comprar diretamente com ele esses livros. E eles realmente, assim, não são baratos, mas eles são muito bons. E vale a pena. Os que eu tenho são esses. Eu não posso indicar outros. Eu não sei como são os outros. Eu não conheço. O que eu tenho é volume 2 e 3 de não adesivo. Mas, como eu disse, ele tem muitos. Então, dependendo do tipo de encadernação que você gosta, do que você está mais interessado, você pode pesquisar algum para ver, tá bom? Ó, a Cecília falou que na Amazon tá 339. Eu não sei de qual que ela tá falando. É do Keith Smith, Cecília? Se for, tá um preço ótimo. 339, viu? R$ 339, né? R$ 339. Se for esse valor, o do Keith Smith, tá muito bom o valor, tá? Manda ver. Aí é isso, vocês têm que começar a fazer planejamento. Vocês podem comprar um, comprou esse. Aí daqui a 2, 3 meses, né? Compra outro. Ou semestre que vem. Se vocês colocarem uma meta aí de comprar um livro de encadernação por semestre, daqui a 2 anos vocês têm quatro. E aí vocês vão melhorando. E enquanto vai comprando, vai estudando, vai fazendo, entendeu? Porque são muitos projetos, é muito bom. Bom, vou falar agora de uns mais rápido, né? Porque a gente já tá aqui com 30, 40 minutos de live. E aí vocês vão depois dando uma pausa. Eu não vou ficar aqui repetindo nome de livro, tá? Depois vocês voltam e vão dando uma pausa se quiserem, pegar os nomes todos. Esse aqui, ele é bem criativo, tá? 500 Handmade Books. Ele é praticamente artístico. Ele não ensina nada, né? Não é que ele não ensina nada, tô sendo muito extremista, mas ele é muito mais visual, de ideias, tá vendo? Existem muitos livros que são assim, sabe aqueles assim, mil livros que eu ainda quero ler, mil filmes, que é isso, ele é como se fosse um grande catálogo de várias ideias de encadernação, de vários tipos, assim. Ele é um livro que foi um dos primeiros que a gente comprou, que a gente também achou na Livraria Cultura, na época, e ele é muito inspirador. Então é bem comum assim quando eu tô um pouco travada de criatividade, tô querendo fazer uma coisa diferente, eu vou nesse aqui, ó. Esse aqui tem encadernação até com cabelo, gente. Ele é realmente muito livre, muito diferente, tanto na parte de dobradura, costura, mais moderno, mais tradicional, usando coisas diferentes. Ele é realmente muito inspirador. Então,
quando eu tô aqui olhando ele, sempre me vem ideias, eu junto uma coisa com outra, eu vejo um projeto, eu lembro de outra coisa. É muito legal mesmo, vale a pena, mas lembrando que ele é muito visual. É como se você tivesse um Pinterest no papel, tá bom? E aqui tem 500 projetos para você se inspirar. Bem visual, bem bom a qualidade, algum coucher, foto colorida, é bem ilustrativo, tá? Muito inspirador, vale muito a pena. Esse aqui, ó, esses são os livros da minha autora predileta, Jeanine Stein. Assim, eu sou muito grata a ela, porque ela realmente foi muito responsável por eu entender meu caminho na encadernação, tá? Eu tenho esses dois livros dela, Adventures in Bookbinding e Rebound. Então, é bem o estilo que eu gosto, é bem um estilo que eu acho que vale a pena, que é gostoso, nesse estilo ela de fazer. São os dois que eu tenho. Parece que ela tem mais um, já pesquisei outros dela, parece que ela tem mais um que eu não tenho ainda. E vale muito a pena, pra mim é a minha melhor autora dos que eu tenho, tá? Ó, a Cecília disse que 339 é o do Keith Smith, o primeiro que eu mostrei. Perfeito, tá um valor super bom, viu, gente? Aproveitem. E o que vou fazer, a Manu, é o que eu vou fazer, acompanhar e depois eu vou pegar os nomes deles que não peguei. Isso aí, Manu. Esse aqui, ó, Book Art Studio. Aí esses outros, eles são bem parecidos no sentido da proposta dos livros, tá? Ó, tem aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove livros que são bem parecidos na proposta, como esses da Giannini também, que trazem vários projetos diferentes, criativos, mas são autores diferentes, pegadas diferentes, sempre tem algum projeto que é um pouquinho diferente, né? Então, esse aqui mesmo é de dois autores, ó. Stacy e Amy. Aí vocês podem anotar depois, né? Book Art Studio Handbook. E aí tem todos esses projetos, esses livros, eles têm essa mesma pegada de serem bem ilustrativos. Todos esses têm a parte inicial de fundamentos, de ferramentas, depois tem os projetos ensinando a fazer fotinhos com passo a passo. Eles seguem um padrão, tá bom, gente? Eu até assim tenho muita vontade, né, de fazer um livro de encadernação em português meu. E eu observo muito isso, a estrutura que os livros têm, para ver como vai ser a minha estrutura. E é bem comum, existe esse padrão nesses livros de fundamentos no início e depois vários projetos sendo ensinados passo a passo. Né? Claro que, né, vocês sabem que eu não sou muito padrão, então eu vou quebrar esse padrão, mas é importante ter, né, essa parte de fundamentos e essa parte também ensinando algum projeto e tal. Esse aqui ele é um livrinho menor, é um dos últimos que eu adquiri, inclusive. Creative Bookbinding. Toda vez que eu viajo na Amazon, né? Pesquiso na Amazon, e eu vejo a oportunidade de comprar um livro, eu compro, tá bom? Mesmo que eu acho que não vai ser tão bom, porque sempre tem algum projeto, alguma coisa que me dá um gatilho, assim, pra fazer coisa nova, pra criar. Então você vê esse aqui, ele entra numa seara que eu não curto muito, né? De fazer coisas mais esculturais e tal, mexer com outros projetos, com outros tipos de manualidade. Ele entra em projetos que eu não domino muito, nem tenho interesse. Mas eles me dão ideias, eles ativam, né, o meu repertório, e isso é muito bom, tá? Esse aqui, ó, Mary Magai. Depois vocês pegam também o nomezinho. Creative Bookbinding. Esse eu amo, amo. Já mostrei pra vocês aqui em alguma maravilhosa festa. Making Mini Books, né? Inclusive, quando eu fiz o mini pingente, eu mostrei pra vocês. Então, é um livro que tem vários projetos em miniaturas. Então, aqui, ó, tudo tá marcadinho. Aqui tem vários projetos em miniaturas. A mesma pegada, tá? Projeto, ensinando como é que faz. E aí tem vários materiais, vários tipos, vários jeitos. E no início tem a parte de fundamentos. Então, Make Mini Books. E esse aqui é da Kathleen. Anotem aí depois. Todos esses, gente, às vezes vocês vão pesquisar e vai estar muito absurdo por causa disso que eu falei, tá? Se vocês conseguirem achar esses com preço bom, aproveitem. Esse aqui é específico para crianças, é de uma autora que eu gosto muito, Esther Kyle Smith.
ela faz projetos para fazer com crianças. Então ele é mais específico, né? Se você é professora, tem essa pegada de trabalhar com criança, alguma coisa, vale a pena. Porque são livros que as crianças são capazes de fazer com essa temática infantil e é muito legal também, tá bom? Então esse aqui ele é mais específico para crianças, anotem aí o nome e tudo. Eu até tenho um que eu não separei, lembrei agora dele por causa desse. Ele é da Cossack Naif, que infelizmente não existe mais, né? A Cossack Naif, gente, é uma perda tão grande que a gente tem. Que é esse livro aqui, ó. Eu que fiz, da Ellen e Julia Lupton. E ele é também com projetos infantis. Eu tenho dois livros nessa pegada de projetos para criança. Esse ele não é só de encadernação, mas ele tem também projeto de encadernação para criança. E é muito legal, lembrei dele agora, ele é em português. Só que é da Cossack Naif, você só vai conseguir achar em sebo, né? Ou quem ainda consegue vender aí. Esse aqui, só dá uma folheada para vocês verem como é que é. Eu já fiz projeto dele também. Massa. E tem mais alguns, deixa eu ver o chat aqui. Eu acho muito válido termos um livro só do ela, né? Também acho muito válido, vai acontecer. Acontecer, porque a gente quer fazer muita coisa ao mesmo tempo, né? Ó, esse aqui ele tem os projetos muito lindos, gosto muito também. De novo, sempre a mesma pegada, tá? Um início de fundamentos e depois algumas ideias de projeto. Então, esse aqui é Bound Over 20 Artful Handmade Books. E é da Érica. Pra vocês anotarem, tá certo? Então, esse aqui é, olha só, pra vocês terem uma ideia dos projetos, que lindos. E é muito louco, né? Porque quando você começa a ver esses projetos desses livros, você vai vendo projetos que você vê por aí, que as pessoas fazem, né? Por causa disso, por causa dos livros. É uma fonte, é um lugar onde a gente aprende, né? Onde a gente pega ideias e assim vai, tá bom? Olha, eu fiz um vídeo que eu mostrei esse livro aqui de folha, que eu achei lindo. E aí você para, poxa, por que que eu vou ficar presa a tanta regra? Se é tão possível fazer tanta coisa legal, né? A gente tem que aprender a se libertar mesmo, entender nosso caminho, na encadernação, porque senão você fica muito limitado. Vou, cadê? Eita, olha só, esse Make Mini Books está 1.048 na Amazon, tá vendo? Então, assim, ele vale? Não, não vale. Tipo, eu acho que é muito, assim, para um livro. Eu não sei por que tem essa discrepância de valor. Então, o que vale a pena fazer é ter esse título e ficar de olho nas oportunidades quando você viajar ou em algum sebo, né, que você encontre e perceba, porque realmente assim esse valor não faz sentido, né? Não é coerente. Isso acontece com coisas raras, né? Livros antigos, raridades. Então, é isso. Eu sabia, porque toda vez que eu falo de livros rola esse tipo de assunto, Cecília. Eu vou esperar sair da minha mentora porque eu sei que vai ser foda. Ah, isso aí você pode ter certeza, Manu. Tudo que eu faço, eu dou o meu melhor. Então, assim, vai ser o meu melhor. Olha esse aqui, ó. Esse aqui é bem tradicional, né? Vamos dizer assim. Ele é antigo, ele é uma referência que muitos encadernadores têm. Ele chama Cover to Cover. Inclusive, essa minha edição, ela é muito antiga. Tem umas edições que tem umas capas mais bonitas e tal. A minha, ela tem essa capa meio feiosa aqui. Eu acho meio feiosa. Mas tem várias edições já desse livro. Esse aqui talvez até você encontre mais barato, porque já teve muitas edições. E é da Sherrin LaPlante, né? Essa LaPlante, ela é bem conhecida no meio da encadernação. E aqui tem vários projetos. De novo, fundamentos no início, nomenclaturas. Essa autora chama a costura panflet de borboleta, inclusive, né? Então, quando você começa a aprender mais, estudar mais, ampliar as suas formas de ter conteúdo, você vai entendendo que o mundo é muito maior, muito mais amplo, né? Do que um caminho só, tá? Esse aqui, ó. Bookcraft, Techniques, nananã, Heather Milstone. Depois anotem também direitinho esse número. E a mesma coisa, como eu falei, todos esses têm esse início de fundamentos e muitos projetos dentro, bem visual, passo a passo,
ensinando a fazer. É bem comum, gente, nesses livros aqui, terem muitos livros também de dobradura, tá? Não é uma parte que eu curto muito, mas eu sei que muitos de vocês curtem. Então, quem gostar também dessa parte de dobradura, qu quase todos esses que eu mostrei trazem livros com costura e livros com dobradura. Alguns trazem também o modelo tradicional e a maioria não, porque são livros realmente que trazem a encadernação mais diferente, tá? Esse também é bem clássico, bem antigo. Bookworks, Sue Doggett. E ele também, esse aqui é capa dura, inclusive, ó. Esse aqui eu já comprei meio usadinho, não comprei novo. Também nesse esquema de sebo, eu sempre fico de olho, tá? E ele é muito bom também, ele é mais antigo mesmo, traz muitos projetos legais também. Muitas costuras expostas, diferentes. Eu gosto muito dele, ó. Olha que legal. São costuras, gente, que as pessoas usam também e escondem, né? Que vem toda costura, toda encadernação, ela vem também da tradicional. Porém, a gente faz de um jeito mais, né, diferente, livre, artístico. Então ele tem essa. Olha que interessante. Ele tem essa capa, né, do livro. Tá bem velhinho já, mas tá bem conservado. Eu tomo muito cuidado. E esse aqui é o livro Meio Cabeção, tá bom? Não indicaria para vocês que não querem virar, assim, pesquisadoras disso, tá? É um livro mais de quem quer pesquisar mesmo. E sempre tem pessoas aqui também de tudo que é tipo. Então, se você quer fazer um mestrado, encadernação, doutorado, aí é legal ter acesso a livros como esse, ó. E esse é em português. A Aventura do Livro Experimental, da Ana Paula Martins de Paiva. É da EDUSP, tá? A autêntica da EDUSP. Então, ele é um livro mais cabeção mesmo, mais teórico, né? Quem curte mais essa parte histórica, ela fala muito também dessa parte mais histórica. Então, é mais cabeção mesmo, é mais de pesquisa. Aqui você não vai aprender a fazer nenhum livro, não, mas é bem interessante para quem estuda a arte do livro, tá? E é isso, consegui mostrar todos para vocês. Deixa eu pôr aqui para ficar com um pouquinho mais de espaço aqui. Então, olha, esse livro aqui, mais de R$ 1.000, hein? Quanto será que eu tenho em reais nessas pilhas de livro? Será que eu faço isso? Gostaram, gente? Tem alguma pergunta? Coloca aqui no chat. Realmente, para quem pode viajar, a melhor coisa é comprar os livros em inglês fora do Brasil mesmo. O custo é bem mais baixo. Pronto, é o que eu falei. Se você está planejando uma viagem, lembre disso. Lembre de passar em livrarias, em sebos, para você buscar especificamente livros de encadernação. Se você já tem esses nomes, vai com essa lista, né? Já vai com uma lista anotada, coloca no bloco de notas no celular, no Google Drive, para não ter também que levar papel se não quiser. E vai atrás especificamente desses livros. Eu acho que é uma oportunidade muito boa, porque aqui tem essa questão do imposto, tem essa questão do dólar, real, frete, né? Esses do Keith Smith longe também você consegue comprar muito mais barato. Ó, a Aventura do Livro Experimental tá na minha lista de desejos. Esse não é difícil de você conseguir, Camila, porque ele é daqui, né? Ele é do Brasil, ele é acessível, ele não é caro. Coloque aí como uma meta mais próxima para você alcançar, porque é bem tranquilo esse aí de alcançar, tá bom? Agora é para estudar, é para sentar mesmo e se aprofundar, né? Historicamente, que é gostoso também, né? E aí, alguma dúvida? Ó, já estamos com mais de 70 pessoas aqui. Joinha, quem não deu joinha, dá o joinha também para me ajudar. Alguma dúvida, gente? Querem que eu fale de algum livro específico? Querem perguntar alguma coisa? Senão a gente vai finalizando essa maravilhosa sexta. Sexta que vem, Jorge já tá aqui. Olha, Vânia, né? Para rever esse acervo e anotar os nomes com calma, a live poderá ser vista novamente. Perdi os primeiros. Sim, Vânia. Quando eu terminar, esse ao vivo fica gravado aqui no meu YouTube. Eu não sei por quanto tempo, mas aí você pode voltar e anotar, tá bom? Faz isso aí nessa semana, com certeza
vai estar disponível no final de semana. Aí você pega o seu caderno, de quem ama costurar papel, e você faz a listinha aqui de todos os livros que eu indiquei para você ter esse registro. É importante, é quando você vê a oportunidade, quando você puder comprar e tal, você vai e compra, tá bom? Quando você lançará um livro, Camila, não tem data, mas ele existe na minha lista, nos meus projetos. Eu já sei, eu já até, gente, investi em cursos, em imersões de pessoas que fizeram o seu próprio livro. Eu já tenho caminho, eu já sei o que eu vou fazer, eu já sei como eu vou fazer. Já tenho várias ideias, tenho um caderno aqui na minha estante que ele é do meu livro, então já tem. O livro ele já começou, mas eu não tenho realmente data ainda pra fazer ele, mas ele vai sair, tenho fé, tenho paciência. Tem outras coisas ainda que eu preciso fazer antes, tá bom? Queremos saber do seu livro, olha aí, ó. Vocês, gente, minhas alunas do Bora Encadernar, minhas boretes, vão ser as primeiras a saber do meu livro. E as primeiras que vão poder comprá-lo, como uma pré-compra, tá? Porque eu já sei como eu vou fazer tudo, já tenho toda a minha estratégia. Porque, gente, imagina, ó, eu sou designer, eu trabalhei anos em editora, eu fiz uma especialização em gestão editorial, eu faço encadernação há 14 anos, eu acompanho pessoas que já fizeram livros aqui no Brasil. Fazer um livro não é só escrever um livro. É muito além disso. Vocês, nossa, quem é um pouquinho aí do mundo editorial sabe que o buraco é mais embaixo. E uma das coisas mais difíceis de fazer um livro, e as pessoas não se tocam disso, é a distribuição. Distribuir livros, que é vender. Então você tem que realmente pensar nisso com carinho. Eu não quero fazer um livro e ficar encalhando aqui, ó, mofando aqui no estoque. Eu não quero fazer um livro também com uma editora e, no fim das contas, não ter o retorno que eu mereço e espero com isso. Então, enfim, tem muitas estratégias, muitos caminhos aí pra gente fazer e por isso eu venho estudando isso. As coisas, elas não são assim. Então, a ideia do livro, ela existe, mas, né, é um processo, é um estudo, é uma preparação pra ele acontecer. Mas vai acontecer, tenha fé. Destes livros que você mostrou, qual o mais indicado para uma Borette Baby abrir a mente para criatividade e liberdade? Eita, o mais indicado, Cecília, tu me pegou, né? Deixa eu ver um que eu acho que pode ser bem... Ah, pronto, ó. Eu vou indicar um que vai ser fácil de vocês conseguirem e muito libertador, que é esse aqui, né? Que alguém me ajudou aqui e falou que o livro é... Vamos lá. Como fazer seus próprios livros, novas ideias e técnicas tradicionais para a criação artesanal de livros. Esse aqui, da Charlotte Rivers, ele é um dos últimos que foram publicados nesse meio da encadernação, tem em português e ele é bem libertador, ó. Ele tem projetos muito incríveis, muito diferentes, tá? Ó, quem fez esse projeto da capa é uma brasileira, Magda. Então você já vai abrir um pouquinho a cabeça aí com esses projetos. Vale a pena aí esse investimento. Ele não é caro, ele é acessível. Tem a Luísa também, da Canteira de Alfaces. Então acho que é um livro bem legal pra se libertar. Porque, por exemplo, esses aqui do Keith Smith, eles já são bem focados em costura. Eles não são bonitos e libertadores no sentido de projeto. Eles são libertadores no sentido de costura. Você vai conseguir, né, entender muita costura, passo a passo e tal. Deixa eu ver, tem outro aqui que é legal. Ah, esse aqui também, ó, se você conseguir achar num preço bom, ele é bem inspirador. Eu não sei quanto é que ele tá hoje, como é que tá, porque faz tempo que eu tenho ele. Esse aqui eu acho que eu tenho desde 2009, 2010. Então, esse aqui faz muito tempo, mas se você conseguir achar esse com bom valor, vale a pena também, porque são 500 projetos inspiradores aí pra você olhar, tá bom? Você já tem muito conteúdo pra fazer uma enciclopédia, obrigada, Vânia. Mas é isso também, né? O livro ele não é pra ter tudo, não é pra ter tudo que eu sei, nem tem essa pretensão, e é pra ele ser bem focado mesmo no objetivo que eu tenho pra quem. Quero um livro seu, com o seu jeito acolhedor de ensinar. A Elane tá sacando, ó. A Elane tá sacando um diferencial.
meu livro ele tem que representar como eu sou. Então, eu não vou entrar num padrão que não faz sentido para mim. Eu não vou ensinar, aliás, não vai ser um livro só de ensinar projeto. Não esperem isso de mim, tá? Um livro que vai ter 10 projetos para vocês fazerem junto passo a passo. Não esperem isso de mim. Talvez tenha um, dois, no máximo três, mas ele vai ser muito além da encadernação como eu sou, tá bom? Então, esperem um livro que representem quem eu sou. Quem me conhece vai me ver direitinho lá dentro, tá? Muito bom. Só tem que ter noite de autógrafos, com certeza, Manu. Vamos abalar. Quero viajar tudo aí pra autografar. Galera, linda! Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo de livros. Eu sei que é um conteúdo que interessa muito. Eu vou deixar disponível um tempo para vocês anotarem todos os livros que eu mostrei, títulos, autores. E quero deixar uma dica importantíssima. Não vai embora antes de você ouvir essa dica. Eu tenho já uma hashtag no Instagram que indica vários desses livros aqui que eu mostrei, não todos, mas vários. Aí você coloca a hashtag Tepires Indica Livros. Deixa eu conseguir anotar aqui, ó. No Instagram, vou colocar aqui, ó. No Instagram, Tepires Indica Livros. Use essa hashtag no Instagram e você já vai ver lá alguns, eu não sei quantos tem, mas você já vai ver lá alguns posts que eu indiquei e eu vou ver se eu de vez em quando volto para conseguir, né, colocar todos aqui que eu tenho nessa lista. Mas já só de você pegar o Tepires Indica Livros, você já tem ali uma lista de livros. Lá nesse Tepires Indica Livros não é só de encadernação, né? Porque eu não falo só de encadernação, então não é só de encadernação. Então, tem algumas outras literaturas, tem de empreendedorismo, tem uns livros que até eu leio no Bora Encadernar, que as mulheres já conhecem. Então, assim, ele sai às vezes um pouquinho do só encadernação. Mas eu vou tentar publicar mais nessa hashtag para vocês também terem acesso a outros, que eu não tá lá ainda. E já é um caminho, né? Você já consegue ter uma lista lá. Mas a de hoje está muito atualizada, então te recomendo que escreva essa lista aqui no seu caderno de quem ama costurar papel, tá bom? Amei os livros, já segui na hashtag, que bom, show, obrigada. Meu coração transborda, Odai. Cheiro, saudade de você. Gente, é isso então. Ótima sexta para vocês. Sextou com a Té, ótimo final de semana. Aproveitem, maratona que vocês não viram ainda. Se não tem o caderno de quem ama costurar papel, vai lá e faça seu caderno para você não perder essas oportunidades aí de anotar tudo que vocês aprendem, tá bom? Conteúdo massa, partilha maravilhosa. Um cheiro, gente. Fiquem bem. Calma aí, tem mais ainda. Salve. Achei o Bound 20 na Amazon por bom preço. Vale a pena pesquisar. Pronto. É isso, ó. Salve já tá pesquisando lá. Salve, Borete Baby. Baby, babyzíssima. Acabou de entrar. Muito bom, é isso, gente. Com essa lista vocês conseguem pesquisar e ver essas oportunidades, tá? Que vocês já ficam ligadas nos valores que esses livros estão. Quando você encontrar um livro, né, que você já quer, já acompanha com valor menor, você vai lá e aproveita, tá bom? Você faz a diferença sempre. Desde que te conheci junto ao Luiz, estou sempre por aqui. Obrigada. Que bom, Vânia. Fico feliz. Você já comprou esse? Então, a Vânia já aproveitou a oportunidade. Tinha mais? Salve. Ó, Vânia não, salve. Salve. Já aproveitou a oportunidade do Bound. Qual é o Bound? Vamos ver aqui, ó. Cadê? Não tá aqui, não. Tá aqui. Bound, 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 Bound. Ah, é um que é bem bonito esse aqui. Nossa, um ótimo livro, viu, Salve? Eu gosto muito dele, tem projetos lindíssimos, explica super bem, vale muito a pena, ó. Ela já conseguiu achar. Olha só que interessante, esse livro aqui, ó, tem o valor em dólar. Eu, não tem nada a ver com o que eu comprei, né? Porque eu também não comprei em dólar lá, mas eu comprei na Amazon. E aqui, ó, não sei se tá referente, aqui tá 19 dólares, 20 dólares americanos e 23 dólares canadenses. Então, pra você ter uma ideia aí do que tá escrito na capa, né? Que eles têm mania de escrever na capa o preço, acho tão estranho isso. Mas enfim, é isso, gente. Um cheiro enorme pra vocês, bom final de semana e a gente se vê na próxima maravilhosa sexta, tá? Cheiro!